Evoluir, ir além, fazer mais, ter a consciência para crescer, avançar, se superar. Esse é o foco dos melhores, que chegam longe, e do colégio que aprende todos os dias com cada um dos seus alunos. Colégio Porto, evoluindo com você. Matrículas abertas. colegioporto.com.br. Os melhores roteiros no Brasil e no exterior estão na Expert Turismo. Planos de Réveillon, cruzeiros e os tradicionais grupos exclusivos. Várias opções com pagamento em até 10 vezes no cartão. Na Afonso Pena, 1192 Tirol. Além de muito conforto, conte com profissionais preparados para te atender e assessorar em viagens a qualquer parte do mundo. Expert Turismo, especialista em te levar cada vez mais longe. Ligue 3301-5386. Pensando em trocar de carro? Então vem que tem negócio pra você na Seminovos Movida de Natal. Aqui você encontra os automóveis com a menor quilometragem do mercado, com entrada em 12 vezes sem juros e um ano de garantia para todos os modelos. Aproveite! Estamos na Avenida Engenheiro Roberto Freire 791, Capim Macio. Confira as ofertas na loja ou acesse seminovosmovida.com.br. Começa agora 12.98. Oferecimento. Não tem plano? Tem Multimedical. Presidente Bandeira Alecrim. Ligações ou WhatsApp 20308004. A Expert Turismo é especialista em te levar cada vez mais longe. Saiba mais em 3301-5386. Vem pra Seminovos Movida Natal, que aqui tem negócio. E Colégio Porto, evoluindo com você. Olá, boa tarde, sejam todos bem-vindos. Estamos chegando com mais uma edição do 12.98. Hoje, quarta-feira, 19 de outubro de 2022. 12 em ponto tá no ar, ao vivo para você pela 98,9 FM, pelos nossos canais digitais, com muita informação e opinião. Boa tarde, Túlio Lemos. Boa tarde, Tiago Rebolo. Boa tarde, Moniquinha. Boa tarde, os ouvintes internautas do 12 em Ponto aqui nesta quarta-feira, né? Meiou a semana, quarta-feira, 19, com muita paz, saúde e felicidade para todos. Vamos embora com muita informação para você e opinião. É isso aí. Servidores da saúde do Rio Grande do Norte realizam paralisação de 24 horas aqui no Rio Grande do Norte, cobrando melhores condições de trabalho. É só um aviso, pode piorar. Novas pesquisas Quest, Poder Data e PESP trazem atualização da corrida presidencial. Segundo turno tá chegando e tá diminuindo a distância de Lula para Bolsonaro. Tá arrochado. João Dória, ex-governador de São Paulo e ex-pré-candidato à presidência da República, anuncia desfiliação do PSDB após 22 anos no partido. Alguns tucanos dizem, já vai tarde. Rio Grande do Norte chega a 102 casos de varíola dos macacos. Já são 14 municípios com registro da doença. Preocupação. E ainda, hoje o 12 em Ponto entrevista ao vivo o ex-senador da República, José Agripino Maia, presidente do União Brasil, aqui no Rio Grande do Norte. Na pauta, o segundo turno da corrida presidencial e o fortalecimento do União Brasil aqui no estado. Tudo isso e muito mais a partir de agora no 12 em Ponto, que está começando. No ar, 12.98. 12 horas 15 minutos, este é o 12 em ponto, ao vivo para você pela 98,9 FM e pelo YouTube. Estamos ao vivo no canal 98 FM Natal. Você acessa o nosso canal, além de ouvir, você também assiste ao nosso programa e lá também você interage com a gente no nosso chat ao vivo. Vá lá, deixe seu comentário, sua opinião, sua sugestão, faça o 12 em ponto junto com a gente. Mandar um forte abraço também para quem está nos acompanhando pela Dunas TV, pela Fácil TV e pelo aplicativo da 98 FM. Aliás, se você ainda não baixou, baixe agora mesmo o aplicativo da 98 no seu celular. Lá você assiste a nossa programação, participa de promoções, interage com a gente, fica por dentro das notícias do portal, tudo no lugar só, na palma da sua mão. 12 horas e 15 minutos, a gente começa o programa de hoje falando sobre saúde pública, Túlio Lemos, porque servidores da saúde estão realizando uma paralisação de 24 horas, viu? É uma parada de advertência, chamando a atenção do governo do estado
para pautas da categoria. Olha, nesse momento, viu, especialmente aqui em Natal, apenas 30% do efetivo dos servidores da saúde estão trabalhando em urgência e emergência nos hospitais públicos. Essa paralisação teve também um ato lá na governadoria, agora pela manhã. Eles exibiram uma faixa lá em frente à governadoria, cobrando uma definição por parte do governo com relação ao valor da produtividade dos servidores, também a cobrança de plantões eventuais, mudança de nível para categoria, adicional de insalubridade, lotes de qualificação e também melhora da situação dos aposentados e também pagamento integral dos salários no fim do mês. Eles também estão cobrando do governo, Tolio Lemos, uma definição com relação à aplicação do piso da enfermagem. Uma pauta extensa aí que os servidores da saúde estão apresentando ao governo. É verdade, algumas delas são perfeitamente viáveis e devem ser discutidas e, inclusive, implementadas pelo governo. Outras nem tanto. Essa questão, por exemplo, do piso da enfermagem está enfrentando uma situação que aguarda um posicionamento. Já houve um posicionamento do Supremo, agora em relação ao Congresso, para ver, não, que nesse caso não é somente governo, a questão das prefeituras também cobram um provisionamento financeiro para poder suprir esse aumento expressivo no piso da enfermagem. Agora, independente disso, Rebolo, a governadora Maria de Fátima Bezerra vai enfrentar, ela enfrentou, melhor dizendo, problemas na sua primeira gestão, especialmente na educação, que é a sua área, e na saúde. Essas duas áreas estão carentes de soluções de problemas, estão distantes, os seus dirigentes distantes da base, distantes do próprio servidor. E há um detalhe importante nisso, Fátima, apesar do desgaste que sofreu em relação a essas duas áreas primordiais para a sociedade, isso não afetou a sua reeleição. Desgastou, mas não chegou a afetar a ponto de comprometer a sua reeleição. Até porque a governadora fazia sempre um comparativo com a gestão da qual ela havia recebido o Estado, ou seja, a gestão anterior de Robson Mesquita de Faria. Agora, a partir de janeiro, Maria de Fátima Bezerra vai fazer comparações com ela própria, com o espelho, ou seja, é PT com PT. É Fátima fazendo comparativo com Fátima. Fátima, governo 2 com Fátima, governo 1. Então, e essa comparação aí, Rebolo, vai ser fundamental para o novo salto político da governadora, que é justamente em 2026 ser candidata ao Senado da República. Ela precisa realmente sair bem, até porque para ser candidata em 2026, as pessoas podem achar que está longe, mas os políticos sempre veem uma eleição atrás da outra, e é importante que se coloque isso. Ela precisa se ausentar, se desincompatibilizar do governo em abril de 2026, ou seja, quase um ano antes, vai ficar sem poder, sem a caneta, né? Então é necessário que a governadora tenha um legado, tenha um discurso, tenha o que ela enfrentou nessa eleição. Ela teve muita sorte de não ter tido adversários à altura. Ela teve um adversário, Fábio Dantas, que foi um candidato puxado de última hora do bolso do colete de Rogério Marinho, sem preparação nenhuma em termos de candidatura, em termos de espectro político. E teve um outro candidato que foi candidato só pela uma pressão da oposição e passou a campanha tirando foto com cachorro e passeando em praça. Então, ela teve muita sorte de não ter adversários que a encurralassem a ponto de questionar, de ameaçar a sua reeleição. Exatamente. Eu concordo com você, Túlio Lemos, e eu acho o seguinte: a situação do secretário Cipriano Maia na saúde, ela beira o insustentável. Cipriano Maia teve uma gestão à frente da saúde extremamente contestada durante todo o governo Fátima. Durante todo o governo, até por pessoas de dentro do próprio governo, parlamentares governistas que no público não fazem críticas intensas, mas internamente tem muitas reclamações com relação à gestão de Cipriano Maia na saúde. Resta saber o que é que sustenta, o que é que segura tanto Cipriano Maia na saúde, porque é uma gestão que realmente não agrada a praticamente ninguém.
né? É um problema enorme nessa área e são problemas, Túlio Lemos, que continuam sendo os mesmos, né? Durante toda a gestão. São os mesmos, e a gente fala de uma coisa que aparentemente é simples, mas se você perguntar quantas vezes Cipriano foi ao Valfredo, ao Tarcísio Maia, ao Hospital Santa Catarina, ou alguma outra unidade de saúde, quantas vezes ele se reuniu com as categorias, né? Da saúde pública, e aí você vai encontrar daí um quadro, um desenho do quanto ele é distante do ponto de vista de atuação em relação à sua própria pasta. Ele é um secretário de gabinete, Cipriano, e mesmo no gabinete não tem feito o dever de casa. Então é muito complicada a situação de Cipriano. Eu acho que nesse novo governo a governadora vai ter que pensar mais nela do que no partido, porque não é a filiação que vai sustentar Cipriano como sustentou agora. Ela vai ter que pensar realmente diferente, porque se ela chegar lá na frente com um secretariado desse, com um governo que deixa a desejar, aí pode comprometer a sua própria candidatura e o futuro do governo. 12 horas e 22 minutos, a gente gira a pauta aqui no 12 em Ponto para falar agora sobre eleições, sobre o segundo turno da corrida presidencial. E a gente começa falando de eleições, Túlio Lemos, trazendo uma preocupação das campanhas, que é a questão da abstenção, a falta dos eleitores no segundo turno. Historicamente, a abstenção no segundo turno ela é maior do que no primeiro turno. O eleitorado ele falta mais no segundo turno da eleição. E aí alguns... Isso aí é por um detalhe básico nisso aí. Por quê? Porque no primeiro turno existem candidatos a deputado estadual. O engajamento é maior. Federal, os prefeitos estão envolvidos, que querem voto para o seu federal, estadual e senador e governador, né? O presidente fica um pouco mais distante. No segundo turno, há a votação apenas para presidente e esses outros já não, apesar do envolvimento público, não gastam, não se envolvem, com a mesma intensidade do que no primeiro turno. Pois bem, diante dessa preocupação, alguns partidos têm cobrado que haja o passe livre do transporte público no segundo turno das eleições. Ontem o ministro Luiz Roberto Barroso, do STF, autorizou que prefeituras disponibilizem ônibus gratuitos para a população no segundo turno da eleição. Lembrando que isso é uma autorização. O prefeito da cidade faz se quiser e se puder. Aqui em Natal, a STTU disse ontem que vai fazer uma análise jurídica e financeira dessa questão e decidir se vai ter passe livre ou não. No primeiro turno, não teve passe livre. O que teve foi aquela tarifa social, né? Ou seja, meia passagem para todo mundo. E a frota de ônibus que circulou foi a frota de dia útil e não a frota de domingo. Agora, para o segundo turno, há essa expectativa, né? Já está aprovado e publicado no Diário Oficial uma portaria liberando de novo a tarifa social, a meia passagem. Meia passagem. Mas partidos, especialmente aqueles que apoiam a candidatura de Lula, a presidente, querem o passe livre para a eleição, para facilitar o deslocamento, especialmente dos eleitores mais pobres, aos locais de votação. E realmente, Túlio Lemos, se a gente for olhar o mapa da votação no primeiro turno, naquelas regiões realmente mais afastadas, nas regiões onde há uma concentração maior de eleitores mais pobres, a abstenção ela foi maior. E nas cidades onde houve passe livre, o comparecimento dos eleitores acabou sendo maior realmente. Queria até chamar uma enquete aqui no nosso 12 em Ponto, né? Perguntar aos nossos ouvintes. E aí, qual é a sua opinião? Você acha que no dia da eleição tem que ter passe livre ou não? Manda sua mensagem pra gente pro 98141-9898. E aí, qual é a sua opinião? Você acha que no dia 30 de outubro, no segundo turno, em Natal, tem que ter passagem gratuita de ônibus para que os eleitores possam votar ou não? Tem que ser do jeito que é hoje mesmo, pagando passagem ou no máximo a tarifa social. 98141-9898. Túlio, a Federação dos Transportes, a Fetronor, disse que o seguinte, que se a prefeitura decidir adotar transporte gratuito, ela tem que pagar. Isso é verdade. Tem que arcar com os custos. Algumas decisões que são tomadas de cima para baixo não levam em consideração o custo. Você chega e diz, todo mundo a partir de agora tem que ter água mineral. Cadê? Quem é que vai bancar? Quem é que vai pagar? Então é preciso realmente você dizer a origem disso. Além desse detalhe aí que faz toda a diferença, quem vai pagar essa situação, há um outro ponto, Rebolo, que chama a atenção. O transporte no dia da eleição, o transporte de eleitores é ilegal. É ilegal por lei, ou seja, é uma afronta à legislação.
De repente, eu tô só levantando um ponto aqui, que se tiver jurista aí do ponto de vista, do aspecto da especialista em direito eleitoral, pode até nos ajudar nesse sentido. É, isso é a lei que determina. De repente, o ministro do Supremo chega e diz, o ministro do TSE chega e diz, os prefeitos podem bancar o transporte de eleitores. E aí? Baseado em quê? Você desmanchou a lei com decreto, com a resolução, com a situação, simplesmente pode agora? E o prefeito vai bancar o transporte público? Que tipo de fiscalização vai acontecer? Eu chego e vou levar fulano? Fica aí na... Rebolo, leva esse ônibus aí para aquele canto e tal. Traga aquela turma minha, não sei o quê. Você vai levar, ensejar uma outra situação. Eu acho... Mas aí, Túlio Lemos, a gratuidade, o transporte não é assim. É o transporte normal da cidade. Sim. E não cobraria passagem de eleição. Não é isso de buscar na casa não. Não, não tô dizendo de buscar na casa. Tô falando que nas cidades onde não há esse transporte convencional, aqui no Rio Grande do Norte, eu acredito que só há transporte de coletivo, Natal, Parnamirim, Mossoró, umas 5 cidades por aí, umas 5 ou 6 cidades. Nessas cidades que não tem, a decisão de Barroso autoriza que se chame o transporte escolar, né? E faça a linha. Mas, Túlio, essa questão do transporte de passageiros, ela já ocorre hoje de maneira oficializada, por exemplo, pela própria Justiça Eleitoral. A Justiça Eleitoral, ela disponibiliza. Cadastra. O eleitor se cadastra antes, e aí tem uma linha, né, um percurso que essa van faz, e o eleitor já pode utilizar esse serviço. Agora, muita gente não conhece esse serviço, não é bem divulgado e acaba porque não utilizando. Porque esses carros, né? Exatamente, mas veja só a diferença. Quando a Justiça Eleitoral faz o cadastramento, ela pede à prefeitura, manda o carro, manda o motorista, manda o... E a rota, ela é conhecida previamente. E a Justiça, quem passa a comandar, não é a prefeitura, é a Justiça que passa a comandar o trajeto daquele transporte. Então, há uma situação. Eu acho que tudo que puder ser feito para levar o eleitor à urna é importante. É importante porque nós lutamos muito, né? Tivemos vidas perdidas lutando pela democracia, pelo direito de votar. Hoje você tem o direito, fica olhando pro título e fica em casa. Não, eu não vou porque é longe, porque não dá, não sei o quê. Às vezes eu digo aqui... Muita gente não tem realmente condições de se deslocar. Será que realmente votar, né? Não tem condições nenhuma, não vai de jeito nenhum votar porque não tem um real, R$2, isso é uma coisa que é questionável, mas de qualquer forma, o que pudesse ser feito, e aí eu não vejo o partido, eu acho que todos deveriam se unir em torno disso, que é o que está havendo é o seguinte: o povo de Lula quer levar o povo para votar, que acha que é o povo que vai votar nele, o povo de Bolsonaro vai criar uma dificuldade porque acha que é o povo que não tem dinheiro e que vai votar em Lula, ou seja, aí você tira a importância do voto independente de corrente, independente de quem o eleitor vai votar. Leve todo mundo para votar, lá ele escolhe em quem votar. Mas você já fazer um negócio pensando que vai ser esse eleitorado ou aquele, já complica, né? Olha, Túlio Lemos, eu acho o seguinte, primeiro, com relação à questão do transporte ilegal, acho que tem uma diferença. Porque o que acontece na prática, vamos ser bem claro aqui, o eleitor que mora numa região mais afastada, aquele eleitor mais pobre que não tem condições, o que acontece em boa parte dos casos? O candidato a deputado, a prefeito, a vereador, a senador, enfim. Ele resolve, ele manda um carro lá buscar essa pessoa. De alguma maneira resolve. Ele vai buscar essa pessoa lá, manda um carro, paga a gasolina pra essa pessoa ir buscar, e aí dentro do carro a gente sabe o que acontece, né? Entrega o santinho e a notinha de 50 ou de 100 reais ou a ordem de do combustível, o que for pra aquela pessoa. Não. Isso, Rebo. Não, várias pessoas foram presas, inclusive nessa eleição agora, fazendo esse transporte. É isso que é proibido. Eu acho que na hora que você coloca o transporte público, que todos possam gratuito, utilizar, que todos possam usar, com isonomia, é inclusive uma forma de você garantir que as pessoas tenham autonomia e independência para exercer o direito à sua cidadania e liberdade. Segundo ponto, é importante que a gente lembre que o voto no Brasil, ele é obrigatório. O eleitor que não vai votar, ele tem punições. Ele pode sofrer punições porque não compareceu para votar. Então, assim, é contraditório porque é um direito, né? É um direito e um dever também. É um direito e um dever ao mesmo tempo. Então, o que que ocorre, Túlio Lemos? Na hora que o voto é obrigatório, eu acho que o Estado que eu digo, o poder público, deve fornecer as condições para que esse eleitor tenha a condição de se dirigir até a urna. Porque tem muito eleitor que realmente não vai votar porque não pode, porque não consegue se dirigir até o local de votação. Você está certíssimo, Rebolo. E para finalizar, eu entendo a questão do custo. É claro que eu não
vou pedir aqui que as empresas de ônibus rodem de graça, porque tem custo com combustível, custo com motorista, com tudo, né? Pra rodar, agora, recebendo dinheiro, não querem rodar. Imagina, agora, uma dica que eu daria, sabe o que que é? Vamos tirar, por exemplo, o custo pra, desse serviço do fundo eleitoral, por exemplo. A Federação dos Municípios fez um cálculo que o custo diário é de 160 milhões de reais. O que que é isso perto de 5 bi que foi aprovado para o fundo eleitoral e fundo partidário? Pode ser tirado daí, do custo para a eleição. Esse custo realmente de se ter transporte gratuito na cidade para que as pessoas façam seu deslocamento e possam comparecer ao local de votação. E como as duas, só temos duas candidaturas, as duas campanhas estão milionárias, cada um com mais dinheiro do que a outra, né? Quem sabe não sai daí do PL e do PT o custo para bancar, o dinheiro para bancar. Pois aí, o PT gratuito, que está fazendo essa cobrança mais ostensiva, tira do seu fundo eleitoral, não vai custar, não vai nem fazer cócegas, não. 180 milhões perto do volume de dinheiro que tem o partido, né? É uma contribuição que pode ser dada aí para que o eleitor tenha condições realmente de exercer aí o seu direito à cidadania. São 12 horas e 31 minutos. Gente, vamos fazer um rápido intervalo aqui no 12 em Ponto. Na volta, a gente vai ouvir as opiniões dos nossos ouvintes sobre essa enquete que a gente lançou aqui. Aí, você é a favor ou contra aí o passe livre do dia da eleição? Manda sua mensagem para o 98141-9898. Na volta do intervalo, tem a sua participação e tem entrevista ao vivo com José Agripino. Até já. Estamos apresentando 12 em ponto 98. Oferecimento. Não tem plano? Tem Multimedical. Expert Turismo. Vem pra Seminovos Movida Natal, que aqui tem negócio. E Colégio Porto, evoluindo com você. Para ser o melhor, é preciso evoluir, ir além, fazer mais, ter a consciência para crescer, avançar, se superar. Esse é o foco dos melhores. E chegam longe, e do colégio que aprende todos os dias com cada um dos seus alunos. Colégio Porto, evoluindo com você. Matrículas abertas. colegioporto.com.br. Festival de Doces e Biscoitos Atacadão. É a oportunidade que você queria para abastecer o estoque do seu comércio e a dispensa da sua casa. Tem diversos produtos Fini, Paçoquita Santa Helena, Bala de Goma Gometes da Dori, Bala Sete Belo Arco, Drops Frigels de vários sabores da Reclam e muito mais. Só no Atacadão você vai na certeza de comprar barato e aproveita as várias facilidades de pagamento. Pix, as principais bandeiras de cartões de crédito e vales alimentação. Isso sim que é parceria. Atacadão, lugar de comprar barato. Consulte todas as bandeiras aceitas em atacadão.com.br/lojas. Só na Caoa você encontra os melhores SUVs da Hyundai, com ofertas imperdíveis. Confira! New Tucson e X35 com taxa 0%. Entrada de 50% e saldo em 24 parcelas. Ou tabela FIPE no seu usado. E ainda, New Tucson com recompra garantida, mais emplacamento e IPVA grátis. Não perca! Condição por tempo limitado. Consulte condições em caoa.com.br/ofertas. Ou ligue Hyundai Caoa Natal 3026-6450. No trânsito, sua responsabilidade salva vidas. Sou eu que pego a tua mão, desde os primeiros passos, desde o beabá. Em todos os momentos importantes estou lá. No inverno ou no verão, na terra ou Unimed, 45 anos. Nossa história é cuidar de você. As mentiras de Bolsonaro. Fome do Brasil. Não existe. Mentira. O outro lado quer legalizar o aborto. Mentira. Uma gripezinha. Mentira. O outro lado quer legalizar a ideologia de gênero. Mentira. A economia está bombando. Mentira. O outro lado ataca a família. Mentira. Bolsonaro é o pai da mentira. O Carnatal já começou. A espera acabou. Agora é você e o Brasil inteiro no melhor Carnatal de todos os tempos. Tem festa no corredor da folia. E tem muita festa no camarote, com visão do trio na avenida. Continuando com shows até o dia raiar no gramado do Arena. 12 horas de festa. 12 horas na sexta, no sábado e no domingo. Se prepare, que o novo Carnatal tá chegando. Garanta seu ingresso em acessotickets.com ou na central do Carnatal no Natal Shopping. Carnatal é Brasil. Carnatal é você. Sorria!
Ei, se liga, vai rolar o maior evento de empreendedorismo inovador do estado, o GoRN. Reúne a galera de startups, tecnologia, games e transformação digital em um evento repleto de inovação, criatividade e, claro, conexões. 28 e 29 de outubro, no Centro de Convenções de Natal. Acesse o site gorn.com.br e inscreva-se. Powered by Sebrae RN. Patrocínio: ActiveSoft, Zaz Internet, Banco do Nordeste e SafeTech. Aniversário das Óticas Mancini. E é você quem ganha o presente. Escolha promoção número 1 em loja, peças selecionadas para você. Na compra da sua lente, ganha sua armação. Promoção número 2, a pedidos permanecemos. Enjoou, trocou. Seus óculos antigos têm desconto de R$200 na compra de seus óculos novos. Promoção número 3, facilitamos o seu exame de vista. Consulte nosso regulamento em loja. WhatsApp 992247994. Vem pras Óticas Mancini. Aqui é outro nível. Está no ar. Momento Sicredi. É a Sicredi abraçando o Rio Grande do Norte. Olá, minha gente potiguar. O que você acha de abastecer o seu negócio ou a sua casa com energia solar? Então, dá uma olhada nesse produto Sicredi feito pra você. Mais de 800 empresas do Rio Grande do Norte já estão adquirindo financiamento para energia solar com a ajuda da Sicredi. Aqui, a gente financia até 100% do seu projeto e você vai economizar até 95% do gasto com a energia elétrica fornecida pela concessionária. É assim que a Sicredi está abraçando o Rio Grande do Norte, com agências espalhadas em todas as regiões, impulsionando a economia e despertando a consciência ambiental. Quer saber mais? Então venha ser Sicredi. Sicredi. Rede RN. A Rede Potiguar agora é Rede RN Supermercados. São 20 lojas em todo o Rio Grande do Norte, prontas para te atender com a mesma qualidade e economia de sempre. Rede RN Supermercados, a rede onde você faz economia. Rede RN Supermercados é da nossa terra, do nosso estado. Aqui você faz economia. 12:98. 12:38, estamos de volta com 12:98 nesta quarta-feira. Na ida para o intervalo, eu lancei a enquete no WhatsApp, 981419898. E aí, você é a favor ou contra o passe livre no segundo turno da eleição aqui em Natal? Vamos ouvir as mensagens. Boa tarde, Túlio. Boa tarde, Rebolo. Boa tarde, ouvintes aí da 98. Rebolo, eu acho certo ter ônibus, transporte grátis para a população e votar, para o eleitor e votar, porque eu conheço muita gente que mora, está morando agora num Planalto, naqueles conjuntos ali do Planalto, que a maioria são do lado do Sarney, daquela região ali, entendeu? E não tiveram nem como ir votar na eleição porque não tinham dinheiro. Mas muitos queriam ir, entendeu? Então, se tiver dinheiro para a população ir votar, eu tenho certeza, se tiver transporte grátis, eu acho que fica muito mais viável e a votação será um pouco maior do que o que for. Tá bom? Boa tarde. Obrigado, nosso ouvinte. Tem mais mensagem chegando. Boa tarde, 98, boa tarde, ouvinte. Aqui é Célio Barbosa, de Jardim dos Ricos. Eu acho que não favorece ninguém, porque o eleitor que vai votar com praça livre aí do ano, de graça, né? Ele querendo votar, ele vota de qualquer jeito. Então, para mim, eu acho que não atrapalha em nada. Eu acho que não favorece ninguém. Boa tarde a todos vocês aí. Boa tarde, Túlio Lemos e Tiago Rebolo. Olha, você definiu tudo aí, viu, Tiago? Se o Estado faz com que o cidadão seja obrigatório a votar, ele tem que ajudar a fazer esse serviço. Ele tem que dar a condição do eleitor ir até as urnas, né? Para decidir a política ou as eleições.
Aqui é Divan Caboclo de Pacifica. Um abraço a todos. Oi, tudo bom com vocês? Eu sou contra e sou a favor. Por que sou contra? Porque realmente pode haver compra de voto. Por que sou a favor? Os políticos não têm carro de graça, não têm tudo de graça? Custaria uma coisa obrigada a ser de graça? Mas existe esse perigo, sim, da compra de voto. Beijo, beijo. Boa tarde a toda a bancada. É, eu concordo sim, para ter passo livre. Só me diga uma coisa, eu não votei no primeiro turno. Tem algum problema de eu ir votar no segundo? Até porque eu pagava 8 passagens se eu fosse votar. 8 passagens? Tá aí, nosso ouvinte participando. Obrigado a todos pelas mensagens. Olha, tem uma enquete também no nosso canal no YouTube, viu? Tem a galera participando aqui. Nesse momento, 71% dos que responderam à pesquisa são a favor, viu, Túlio Lemos, de transporte gratuito no dia da eleição. 29% contrários. Só tem um detalhe nisso aí, Rebolo. Eu vi o primeiro ouvinte falando a questão de quem morava em outro, lá no loteamento Sarney, veio pro Planalto, por exemplo. Nessas transferências eleitorais, a Justiça Eleitoral estabeleceu que você escolhesse ali uma escola, né, uma sessão eleitoral perto do seu novo endereço. Então, para justamente facilitar isso, você mora no Planalto agora, vai votar então numa escola ali do Planalto, num determinado local que tenha no seu local. Quando você faz essa transferência de residência sem ser legal, você não faz a transferência também eleitoral, aí realmente você vai ter que sair de um lugar para outro, que isso acontece mais em relação à questão do interior, né? É isso, 12 horas e 42 minutos. Vamos dar uma boa tarde aqui ao ex-senador José Agripino Maia, presidente do União Brasil aqui no Rio Grande do Norte, nosso convidado no 12 em Ponto de hoje. Senador, seja muito bem-vindo ao 12 em Ponto 98. Boa tarde. Estava devendo a vocês aqui, a Túlio, e que pena que Karina não esteja aqui presente, mas está muito bem representado por você, né? Meu velho e tradicional entrevistador com o Filintinho no outro programa que vocês têm aqui também, de muito boa audiência. Então, eu estou aqui com muito prazer para trocar ideias e dar as informações que eu possa dar sobre as perguntas que vocês vão fazer, que certamente serão de cunho político. Estou às suas ordens, cumprimentando de forma muito cordial os ouvintes da 98 FM. Senador, a avaliação do União Brasil para o segundo turno. União Brasil, que foi fruto daquela fusão de dois partidos, o senhor representava o DEM e o PSL, União Brasil, que perdeu inicialmente o deputado com a fusão, que era Girão, foi para outro partido, ficou Carla Dix. Qual é a avaliação que o senhor faz do ponto de vista político-eleitoral do União Brasil? Como ele entrou na campanha, sendo sua primeira eleição, e como ele sai desse pleito, no caso do primeiro turno? Aqui no estado. No estado. Bom, União Brasil foi feito com muita paciência e com a experiência que nós temos de identificar região por região quem eram as lideranças que se dispunham primeiro a se filiar ao partido e depois disputar a eleição. Não é só você estar filiado, é você estar filiado e querer disputar a eleição. A nova regra eleitoral impunha à União Brasil a construção de uma nominata de candidatos a deputado federal e deputado estadual, primeiro de tudo equilibrada, região por região, e depois densa, do ponto de vista individual. E assim nós fizemos, fizemos a nominata de deputados, candidatos a deputado federal. Eu tive um grande parceiro nessa construção, que foi o deputado Paulinho Freire, hoje eleito, que era presidente da Câmara de Vereadores e se manifestava desde aquela época pretenso candidato a deputado federal. E nós escrevemos a algumas mãos, a quatro mãos pelo menos, a nominata. Nós sabíamos que poderíamos contar com uma boa adesão de vereadores da capital, mas era preciso ter gente importante em Parnamirim, em Mossoró, em toda parte, em todo o estado, e nas regiões, no Seridó, no Centro-Norte, no Alto Oeste, no Médio Oeste, na região salineira, no Agreste, na Grande Natal. E assim fizemos. Fizemos uma nominata de 9 candidatos a deputado federal e de 20 candidatos a deputado estadual, que era o esboço da perspectiva de sucesso. Então, o União Brasil, que era o produto da fusão de Democratas com o PSL, tinha no estado do Rio Grande do Norte 0 deputado federal, 0,
E tinha um deputado estadual, deputado Getúlio Rego, grande companheiro de anos e anos e anos. Muito bem, nós fizemos a nominata e fomos à luta para montar a lista de candidatos quando abriu-se o processo eleitoral. Nós já encontramos candidatos com potencial real e vieram para o partido porque desejaram ingressar o deputado Bender e a deputada Carla Dixon. E nós nos entendemos com os que estavam já decididos a aceitá-los, porque quem está começando entra em desvantagem em relação com quem tem a mandato. Quem já tem mandato, que fez muitos gestos para prefeitos de emendas parlamentares, tem uma posição consolidada por atenções, por favores feitos, mas eles concordaram em que Carla Dixon e Bendes viessem para a nominata. E a campanha foi feita, o que é fato é que nós saímos de zero deputado federal para três. Mas como três? Três, sim. Nós fizemos 315 mil votos para deputado federal, o PT fez menos de 300 mil e o PL fez 355 mil. Ou seja, um partido que saiu do zero fez mais do que o PT, o partido que disputava o governo do estado. E a presidência, né? Com a candidatura competitiva. Isso é mérito de alguém? Certamente, dos componentes do partido. Dos cérebros do partido e dos candidatos. Nós fizemos três como? Porque com 315 mil votos, nós fazíamos o primeiro, o segundo e a terceira escolha. O primeiro e o segundo classificados foram Beres e Paulinho Freire. Pela quantidade de votos, caberia a nós escolher o terceiro eleito. Pela sobra. Pela regra. O terceiro eleito seria Carla Dixon, que estava eleita se ela tivesse feito 3.500 votos a mais. A mais. Porque ela, ao invés de ter 47 mil, que era o ponto de corte para você ter 20% do coeficiente eleitoral, que era o ponto de corte, você tinha que estar no guarda-chuva dos votos do partido e individualmente você tinha que ter pelo menos 20% do coeficiente eleitoral. Ela teve 43 mil votos e o quociente era 47 mil votos. Ela deixou de se eleger, de ser deputada federal, por conta de 3 mil votos. O PT teve um problema semelhante também. O PT poderia ter feito 3, mas Samanda Alves, que foi a terceira colocada, não conseguiu atingir esse mesmo índice. Isso mesmo. E aí foi o deputado. Depois que passou para nós, foi o PT. O PT não fez, aí foi pro PL que é. Conseguiu. Largatão com 50. Girão e o Sargento Gonçalves, que não teriam entrado pela. Isso mesmo. Então, a rigor, só para completar o raciocínio, nós saímos de zero para três deputados, apenas dois vão ser diplomados. E fizemos dois deputados estaduais. Pena que alguns candidatos foram impugnados, como a Anax, que teriam possibilitado que a gente fizesse o terceiro deputado estadual. Mas eu acho que no plano estadual, o União Brasil saiu muito bem. Porque veja bem, Túlio, hoje o que é que existe? Nós temos 8 deputados federais. O União Brasil fez 25% dos eleitos, um quarto, sem disputar o governo do estado. Nós fizemos isso daí considerando que no plano nacional, o União Brasil fez 60 deputados federais. Nós fizemos 25%, um quarto da bancada. E antes, dos 8 deputados, cada deputado pertencia a um partido diferente. Agora, só 3 partidos fizeram. Só o União Brasil, o PT e o PL, que é o produto do fenômeno de Jair Bolsonaro. Então, o PL fez 4 nessa manobra. O PT 2, o União Brasil fez 2. Então, de 8 partidos, reduziu-se para 3 partidos com representação federal. Um dos 3 é a União Brasil. Se acha que esses números não falam por si só, do sucesso que foi a nossa preparação, imagina o que seria sucesso. Eu acho que, sem modéstia, eu acho que o União Brasil saiu-se muito bem e tem uma grande responsabilidade no plano estadual e no plano nacional de honrar os votos que o Norte Rio-Grandense destinou a essa sigla nova. Senador, passado o primeiro turno, né, em que o União Brasil conseguiu ter essa passagem exitosa aí, elegendo 2 deputados federais, 2 deputados estaduais, vem agora o segundo turno aqui no Rio Grande do Norte. A eleição para o governo já foi decidida em primeiro turno, Fátima Bezerra reeleita, mas tem um segundo turno presidencial. E o senhor se posicionou nos últimos dias, né, confirmando o apoio do União Brasil no Rio Grande do Norte à reeleição do presidente Jair Bolsonaro. O senhor vinha, antes da eleição,
fazendo críticas ao presidente Jair Bolsonaro. Aqui mesmo na 98 FM o senhor chegou a dizer que ele era um presidente errático, o senhor era crítico da condução de Bolsonaro na pandemia, chegou a dizer inclusive que a postura do presidente custou vidas. E agora o senhor manifesta apoio à reeleição do presidente Jair Bolsonaro. O que foi que levou o senhor a tomar essa decisão, mesmo após essas críticas todas que o senhor fez a ele, ao presidente, ao longo dos últimos meses? Senhor Tiago, eu fui duas vezes governador, quatro senador e prefeito. Então, é inegável que ao longo da minha vida exerci liderança. Ninguém pode negar isso, que o que eu fui foi em função de uma liderança. A liderança que eu constituí não foi ao ganhar a eleição de governador, não. Ali foi o começo de tudo. Foi no momento em que eu tive uma opção de tomar uma posição pela redemocratização do país. Em 85, acho que tu era ministro, você também devia ser. Nem era nascido ainda, viu? Em 85 ainda não. Você viu como eu tô passado na casca do ar, embora esteja muito vivo aqui. Eu tive que tomar uma posição duríssima. O candidato do partido pelo qual eu tinha me elegido não tinha compromisso nenhum em votar a mudança constitucional que iria possibilitar eleição direta de presidente da República. Era Maluf, que era o candidato do PDS. E Tancredo, que era ligado a Luísio, que era meu adversário, tinha um compromisso claríssimo de fazer a eleição dele pelo colégio eleitoral e em seguida mandar para o Congresso a mudança constitucional propondo eleições diretas. Ora, eu tinha sido governador eleito na primeira eleição direta após a Revolução. Derrotei a Luísio Alves. Em 82. Em 82. 107 mil votos de maioria. Eu tinha uma consciência de que o Brasil se completaria como nação democrática na hora em que eu fizesse eleição para presidente da República. Eu tinha assistido um mundo de anos passarem sem você fazer eleição de presidente, nem de governador. Eu fui eleito direto, pela eleição direta, governador, e eu queria ver completado o processo. E de forma muito dura, rompendo até com Lavoisier, que era meu companheiro de partido e que ficou com o Maluf, eu me afastei do PDS, criei o PFL, apoiei Tancredo, ajudei Tancredo a ganhar a eleição para que o processo democrático se completasse. Ali eu tive perdas eleitorais, reconheço, mas tive uma perda que me acompanhou o resto da vida. Vamos chamar de colocação no rol das pessoas que não se afastam da obrigação de fazerem o que um líder tem a obrigação de fazer, tomar posição. Líder tem que ter posição, pague um preço eleitoral ou não tem que ter posição. Ou sim ou não. Você faz restrição a Bolsonaro? Faço. A Lula? Enormes. Eu tinha que tomar uma posição agora. As minhas pessoas queriam que eu tomasse uma posição e eu tive que tomar uma posição. Eu poderia apoiar Lula? Difícil, ninguém iria aceitar, nem a minha consciência. Lula tem diferenças programáticas em relação ao meu pensamento político de grande profundidade. Lula é estatizante, ele não pactua na minha ação parlamentar. Eu tenho inúmeros projetos que valorizam a iniciativa privada, incentivam as vocações naturais, incentivam o empreendedorismo como forma de você dar às pessoas a capacidade de gerar emprego pela iniciativa da empresa privada. Lula é estatizante, é diferente. A começar por aí, eu vou criticar a política social de Lula? Não, ele até que é correto nisso daí. Mas no que diz respeito à economia, e o Brasil é um país grande e tem perspectiva de crescimento pela via de uma economia corretamente encaminhada, o caminho está por aí, está pela economia. Senador, eu tomei, só para completar, eu tomei o encaminhamento do que um líder faz. Já tem acabado de ganhar a eleição aqui, conduzindo para o partido político, saindo de zero para dois federais e para estaduais. O senhor diria que é um voto em Bolsonaro ou é um voto contra Lula? É um voto a favor de uma política econômica na qual eu confio. É fundamentalmente um voto ideológico no campo da economia para a geração de empregos. E quem interpreta isso é Bolsonaro com a sua equipe econômica, a começar pelo presidente do Banco Central e por Paulo Guedes, em primeiro lugar o Roberto Campos Neto, que é o grande artífice da política econômica e o sujeito de ampassant, e o sujeito de muito boa postura e que me cativou por uma coisa que ele levou o Bolsonaro a fazer. O Brasil na pandemia gastou o que não tinha,
A França, os Estados Unidos, o mundo inteiro gastaram o que não tinham para salvar vidas. Aqui, foi, o governo foi obrigado a fazer isso. Senador, isso gerou o quê? Inflação. Só um minuto. Claro. Isso gerou inflação. A inflação se combate com o quê? Em primeiro caso, com primeiro lugar, com aumento de taxa de juros. No momento eleitoral, a taxa de juros comandada pelo Banco Central, que é autônomo e foi mantida a autonomia dele, foi para 13%. Para combater a inflação, mas travando a economia para você salvar a economia em seguida. E Bolsonaro concordou em que Roberto Campos Neto fizesse isso. Eu duvido que o governo do PT fizesse aquilo que era preciso fazer. Isso me cativou. Em nome do interesse global, foi feita uma coisa desgastante eleitoralmente. Isso foi feito. Então, por essa razão é que eu estou apoiando a candidatura de Bolsonaro, que tem pragmaticamente um posicionamento econômico com o qual eu concordo. Senador, alguns líderes liberais e de centro têm essas mesmas restrições a Lula que o senhor apresenta aqui, especialmente na área econômica. Mas alguns deles acabaram manifestando apoio a Lula agora no segundo turno, trazendo à tona a análise de que um novo governo Bolsonaro poderia representar uma ameaça à ordem democrática do país. O próprio ex-governador de São Paulo, Geraldo Alckmin, que é o candidato a vice, presidente de Lula, líderes de outros partidos de centro, como eu falei, o próprio João Amoedo, do Partido Novo, né, esses dias também declarou apoio a Lula, trazendo esse argumento, né, de que Bolsonaro representaria uma ameaça à ordem democrática. O senhor não tem essa preocupação com Bolsonaro, especialmente em razão das declarações feitas em relação à postura que ele pretende adotar em um novo governo de enfrentamento ao Supremo Tribunal Federal? Alguns senadores aliados falam até na possibilidade de impeachment de ministros, de aumentar a composição do Supremo, o que é interpretado por alguns como uma tentativa de coação do Supremo ou de subordinação ao Executivo. O senhor não vê esse risco que é colocado por outros líderes de direita, liberais e de centro no país? Tiago, se você me perguntar, o presidente Bolsonaro é um homem de temperamento intempestivo, impulsivo? Claro que é. Ele é autônomo, ele tem condições de fazer o que ele quer? Tem coisa nenhuma, amigo. O Brasil hoje é um país em que quem tem o comando é o Congresso Nacional. Vocês já viram Bolsonaro brigar com o Supremo? 10 vezes. Já viram o Supremo brigar com o Congresso Nacional? Nenhuma vez. Porque é o Congresso quem faz as leis e quem policia o comando do país. Vocês já viram Bolsonaro brigar com o Congresso? Coisa nenhuma. Se respeitam. O Congresso Nacional... Mas quem comanda o Congresso não é sempre o governante da hora? Negativo. Não? Coisa mudou. Governante uma hora. Nós fizemos 60 deputados federais e o PL, 99. Os restantes partidos compõem. Você vai fazer composições com quem você julgar conveniente no rumo da governabilidade. Há um fato novo, o presidencialismo de representação parlamentar no Brasil hoje é um fato, Túlio. É um fato, mudou muito. Você veja quantas vezes a história das urnas. Urna eletrônica a fraude na urna eletrônica era uma máxima no pensamento de Bolsonaro. Consultaram a Câmara e o Senado, os presidentes da Câmara, que são aliados dele, deram um tranco, ele calou a boca na hora. Assim como foi feito com isso, vai ser feito com tudo que o Congresso, que é um instrumento de pensamento coletivo e que não decide nada intempestivamente, tudo é decidido no tempo certo, depois de muita maturação e de ouvir as críticas da oposição, de ouvir as críticas da imprensa, tudo será feito de forma maturada e equilibrada. Quem vai dar rumo a este país é o pensamento ideológico do Congresso Nacional. Por essa razão também, só um instantinho, por essa razão também é que a governabilidade passa mais fácil por Bolsonaro, porque o União Brasil tem, pela sua quase unanimidade, tem um apoiamento a Bolsonaro. O PP, o PL nem se fala, um mundo de partidos apoia o Bolsonaro, então ele tem naturalmente a condução ou tem a simpatia da maioria do Congresso, para fazer o quê? Aquilo que o Brasil precisa. A reforma tributária, a reforma administrativa, a reforma política. Quem tem o diálogo mais fácil é Bolsonaro,
que vai fazer o que ele quer, coisa nenhuma, é fazer aquilo que a nação quiser, e que são os fatos com os quais os partidos políticos têm que ter e têm compromisso. Mas no Senado, por exemplo, senador, a gente viu aí pelo menos 14, né, bolsonaristas eleitos, né? O bolsonarismo avançou bastante. Ah, bom, avançou. Você não acredita, então, que pautas como essa de avanço no Supremo Tribunal Federal não tem chance de avançar zero, com o Congresso? Já foi perguntado no debate aos dois se eles têm a intenção de aumentar o número de membros do Supremo, e já foi dito, tomado compromisso pelos dois, zero chance. Não vai. Ninguém pensa que se vai transformar o Brasil na Venezuela, rapaz. Esqueça isso. O Brasil, olha a eleição aí, os representantes, os olheiros da OEA, essa coisa toda. Esqueça isso de tutela. O Bolsonaro tem um temperamento impulsivo? Tem. Agora, se ele pudesse mandar em tudo, mandava. Só que tem uma trava no meio do caminho chamado Congresso Nacional. Eu conversei com ele agora recentemente várias vezes e no contato pessoal eu tive uma impressão diferente, muito diferente do que se imagina. Ele ouve, ele não dá murro em ponta de faca, ele sabe que existem poderes que têm que ser respeitados, ele sabe que existe um contexto internacional que olha o Brasil como uma das 10 maiores economias do mundo, ele sabe que o Brasil é um país de futuro que tem autossuficiência da energia, que vai ser um elemento atrator de investimentos formidável, que é o país do agronegócio no mundo mais favorável. Ele sabe disso tudo e que tem que se projetar como intérprete de um país moderno, onde as instituições existam e se respeitem. E o Congresso Nacional vai ser o avalista dessa história. Sandro, eu queria pedir licença ao senhor, a gente precisa fazer um rápido intervalo aqui no 12 em Ponto. Daqui a pouquinho a gente volta com a continuidade aqui da nossa entrevista com o ex-senador José Agripino Maia. Não sai daí. Estamos apresentando 12.98. Oferecimento. Não tem plano? Tem Multimedical. Expert Turismo. Vem pra Seminovos Movida Natal, que aqui tem negócio. E Colégio Porto, evoluindo com você. Para ser o melhor, é preciso evoluir, ir além, fazer mais. Ter a consciência para crescer, avançar, se superar. Esse é o foco dos melhores. E chegam longe, e do colégio que aprende todos os dias com cada um dos seus alunos. Colégio Porto, evoluindo com você. Matrículas abertas. colegioporto.com.br. Pensando em trocar de carro? Então vem que tem negócio pra você na Seminovos Movida de Natal. Aqui você encontra os automóveis com a menor quilometragem do mercado, com entrada em 12 vezes sem juros e um ano de garantia para todos os modelos. Aproveite! Estamos na Avenida Engenheiro Roberto Freire 791, Capim Macio. Confira as ofertas na loja ou acesse seminovosmovida.com.br. Procurando bombas submersas, tubos e conexões e fertilizantes para sua plantação? Então vem para Agronil. Aqui você encontra uma grande variedade de produtos para irrigação e defensivos para sua lavoura. Faça seu projeto de irrigação e multiplique sua produção agrícola. Vem para Agronil, o seu shopping rural com preços especiais para o homem do campo. Agronil, Rua Piloto Pereira Tim, 2078, aqui na BR-101, Parnamirim. Fone 2010-9498. Olá, cliente Natalcard. Hoje eu tô aqui para falar de descontos e promoções. Com o seu cartão Natalcard na mão, você tem um montão de vantagens. São mais de 120 lojas e estabelecimentos em Natal e Grande Natal. Esses descontos valem para quem tem a carteira estudantil, cartão gratuidade da pessoa idosa, cartão crachá e o cartão funcionário. Se você já tem o seu cartão, aproveite o nosso clube de descontos. Acesse o nosso site natalcard.com.br e conheça nossos parceiros. Você sabe o que é aprender diferente? Quem faz vestibular na UNP tem a resposta. Aprender diferente é contar com o ensino nota máxima no MEC, é contar com mais de 1.400 empresas conveniadas para estágios e mais. A primeira parcela é só R$99 e você ainda pode ganhar uma bolsa de até 70%. Data da prova, 5 de novembro. Acesse unp.br e inscreva-se grátis no vestibular 2023. UNP, a escolha de quem quer aprender diferente. 98 FM. O Carnatal já começou. A espera acabou. Agora é você e o Brasil inteiro no melhor Carnatal de todos os tempos. Vem
Tem festa no corredor da folia. E tem muita festa no camarote, com visão do trio na avenida. Continuando com shows até o dia raiar no gramado do Arena. 12 horas de festa. 12 horas na sexta, no sábado e no domingo. Se prepare, que o novo Carnatal tá chegando. Garanta seu ingresso em acessotickets.com ou na central do Carnatal no Natal Shopping. Carnatal é Brasil. Carnatal é você. Sabia? Aniversário das Óticas Mancini. E é você quem ganha o presente. Escolha promoção número 1 em loja, peças selecionadas para você. Na compra da sua lente, ganha sua armação. Promoção número 2, a pedidos permanecemos. Enjoou, trocou. Seus óculos antigos têm desconto de R$200 na compra de seus óculos novos. Promoção número 3, facilitamos o seu exame de vista. Consulte nosso regulamento em loja. WhatsApp 992247994. Vem pras Óticas Mancini. Aqui é outro nível. Zami Madeiras tem marca, tem variedade. Zami Madeiras tem qualidade. Zami Madeiras tem madeirite, tem telhas, tem tudo e a entrega é grátis. Zami Madeiras, 3645-0175. Zami Madeiras, 3645-0175. Zani Madeiras, 3645-0175. Parnamirim, Zona Norte e Goiânia. Paz nas eleições é o grito que une todas as torcidas. Porque se tem uma coisa que representa o Brasil mais que o futebol, é a nossa paixão pela democracia. Nessa festa, todas as cores e todas as bandeiras são bem-vindas, mas não tem espaço para violência. Essa partida ainda não terminou. O segundo turno vem aí. Vamos votar em clima amistoso e a democracia vai sair vitoriosa. Justiça Eleitoral, há 90 anos pela democracia. Supermercado da Folia, de você está sempre perto, pra fazer acontecer. Super Show, supermercado da Folia, atendendo com carinho, sempre perto de você. Super Show, sempre perto de você. 12:98. 13:07, estamos de volta ao 12 em ponto de hoje. Entrevista o ex-senador José Agripino Maia, presidente do União Brasil no Rio Grande do Norte. Túlio está aqui ávido para fazer uma pergunta. Faça, Túlio Lemos, ao senador. Tinha outras, mas no meio do caminho. Mas eu me lembrei aqui do que o senador disse aí, que um líder tem que tomar posição. E ele ficou muito impressionado no primeiro turno, com o crescimento, com o novo nome do prefeito de Mossoró, Alisson Bezerra. E Alisson agora não toma posição, senador. O que é que o senhor achou dessa posição de neutralidade de Alisson, na medida em que aqui o prefeito de Natal assumiu não só uma posição, como a coordenação da campanha de Bolsonaro? Eu respeito a posição, agora discordo, eu não acho que seja para a dimensão. O Alisson tem 30 anos de idade, é bem novinho. Ele tem um longo caminho pela frente, está se revelando um prefeito de Mossoró, mas em política você exerce a famosa progressividade da experiência e do aperfeiçoamento de comportamento. Eu acho que ele está dentro desse processo. Na minha opinião, ele deveria tomar uma posição, para um lado ou para o outro. Mas a definição e quem sabe o que é que ele deve fazer, ele próprio. Eu respeito. Agora, eu, na prática da minha vida pública, em nenhum momento fiquei em cima do muro. Eu posso ter um encaminhamento, foi ficado ponderando aqui, ponderando acolá, mas na hora da onça beber água, de tomar a posição, eu nunca deixei de ter uma posição clara, ou sim ou não. Nesse caso aí, no primeiro turno, o senhor ficou aguardando um pouco para definição e terminou. Terminou União Brasil sendo, indicando o vice de Fábio Dantas. Para o governo. Para o governo. No Senado, o senhor ficou meio assim retraído em relação à questão de Rogério, depois aqui entrou. O que é que estava. Melhores ganhos eleitorais com candidatura A, B ou C? Eles me disseram. E me disseram a candidatura preferencial para o governo era Fábio Dantas e para o Senado era muito dividido. Eu deixei que eles ficassem livres. Agora, para o governo, ficou isso. E para presidente da República, eu não tive nenhuma dúvida. O partido tinha uma candidata, Soraya, e nós fechamos questão. O candidato é ela, é a Soraya. Para deputado federal e para deputado estadual, cada qual tinha a sua preferência, que eram eles próprios, e para o Senado, deixei que eles escolhessem. Alguns ficaram com o Rogério, outros ficaram com Carlos Eduardo, com Rafael. Poucos, muito poucos.
e com o Rafael. Senador, qual é a avaliação pela experiência que o senhor tem? O senhor havia dito antes da eleição que prefeitos não tinham a questão da força na eleição proporcional para deputado estadual e federal, mas para majoritário era menos. Qual a avaliação? Por que o senhor acha que se elegeu Fátima no primeiro turno de um lado, com Lula ganhando eleição aqui no Rio Grande do Norte e Rogério Marinho do outro, senador? Eu não sou expert na cabeça dos prefeitos. Deixa eu só voltar um pouco aí para a pergunta anterior que vocês fizeram, porque na hora em que os candidatos a deputado federal manifestaram preferência majoritária, e foi francamente majoritária por Fábio Dantas, Fábio me procurou e nós indicamos o vice. E aí nós passamos de forma fechada a apoiar a candidatura de Fábio Dantas, já que a gente tinha um candidato a vice do nosso partido. A pergunta que você me faz em seguida é sobre essa questão da força dos prefeitos e qual a avaliação que o senhor faz do resultado da eleição. Olha, Fátima eleita em primeiro turno com a maioria aí de 300 mil votos para a soma dos demais candidatos. Dessa eleição os prefeitos mostraram primeiro tudo ter muita força. Eu disse a Bolsonaro, inclusive, numa conversa de conta ainda que eu tive com ele, eu disse, olha, pode fazer uma enquete. No dia em que eu anunciei o apoio do partido e fazia a colocação da posição do segmento da Bahia, estava acompanhado com 3 deputados federais recém-eleitos da Bahia. Eu disse, pode perguntar, presidente, aqui a esses 3 deputados onde é que eles tiveram o melhor resultado da eleição. Foi nos municípios onde eles tiveram os apoios dos prefeitos. Quando o apoio não era do prefeito, era de vereadores, isso e aquilo, o resultado era aquém do esperado. Por quê? Porque os prefeitos estão bem avaliados. Por quê? Olhei para ele e disse, porque eles receberam do seu governo o que nunca receberam de governo nenhum. Na pandemia, o volume de recursos que foi destinado às prefeituras para que elas pudessem fazer o trabalho da prevenção da pandemia, ajudou os prefeitos a fazerem uma ação administrativa maior, mais completa. Por isso é que a posição do presidente Bolsonaro com os prefeitos é muito simpática e essa posição não foi usada. Foi usada, sim, por Rogério Marinho, que usou com maestria a posição de simpatia de Bolsonaro. Ele apresentava-se como candidato de Bolsonaro. Ele fez muitos favores, legítimos favores administrativos a esses prefeitos e apareceu como candidato de Bolsonaro, que era o candidato preferido dos prefeitos. Apenas não foram mobilizados suficientemente para a candidatura presidencial, que foi o que eu disse a ele. Está na hora do senhor fazer, estado por estado, convocações dos prefeitos para que eles que têm simpatia pela sua ação vão à luta e tentem mover votos em favor de sua candidatura. Por que que na minha volta, a primeira coisa que eu propus e aconteceu foi uma grande reunião de prefeitos? Por isso, em Minas Gerais, no dia seguinte, ele estava reunindo os prefeitos. Em toda parte, ele estava reunindo os prefeitos. Agora, ganhou Fátima Bezerra, incrivelmente, porque ela não deu nem 5%, 10% do que o governo federal deu aos prefeitos. Ela pode dar, mas ela praticou alguma mágica. Ela hipnotizou esses prefeitos que receberam muita ação das mãos de Rogério Marinho e de Bolsonaro e nenhuma ação deles, mas terminaram votando nela. Mas, senador, para a disputa presidencial, esse poder de interferência, de influência dos prefeitos, ele não é limitado? É claro, o senhor acredita, mas o senhor fala que a ação dos prefeitos pode realmente representar alguma mudança aqui ou acolá. Principalmente no Nordeste. Os prefeitos têm uma capacidade de convencimento grande. O eleitor hoje aqui no Nordeste está tendo a votar em Lula? Claro que está, é evidente que está. Lula vai ganhar no Nordeste? Vai ganhar. Agora, os prefeitos, se tiverem o entendimento de que o melhor para o Nordeste ou para eles é votar em Bolsonaro, eles não têm argumentos para mudar 10%, 15%, 20% do eleitorado? Tem, sim, desde que se empenhe. Eles não tiverem empenho para levar o voto para Rogério Marinho e para Fátima Bezerra, vão ter a mesma coisa para dar o voto a Bolsonaro, se assim eles entenderem que é o melhor caminho para os municípios deles e para a liderança deles. A maioria de Lula no primeiro turno foi 240 mil votos aqui no Rio Grande do Norte e em Natal cerca de 42 mil votos. Você acha possível virar Natal, como o Álvaro está dizendo, e também reduzir essa maioria no estado? Reduzir com certeza. Se vai virar Natal ou não vai virar é uma questão mais complexa, que vai diminuir em muito a diferença aqui no estado, como na Paraíba, como em Alagoas, como na Bahia, vai.
pela ação dos prefeitos e por outras razões também. Mas vai diminuir sim. Agora, vai virar ou não vai virar? Eu confio muito na ação do prefeito Álvaro Dias, que está empenhado. E quando ele entra numa luta, ele entra para valer. Eu conheço ele. Então, isso vai produzir um resultado com certeza. De que tamanho? Eu não sei. O tamanho eu não sei. Senador, com a sua experiência, como é que o senhor lê o cenário atual presidencial, falando do país como um todo, né? As pesquisas indicam ainda uma liderança de Lula com 4, 5, 6 pontos de vantagem sobre Bolsonaro, mas com Bolsonaro numa crescente não só nas intenções de voto, como também na avaliação do governo, que vem melhorando. 1, 2 pontos, mas aos pouquinhos vai melhorando. O senhor acredita que o cenário... Faltam 10 dias. A gente está presenciando uma virada na eleição? O que o senhor acredita que vai acontecer nesses próximos dias? O senhor acha possível ainda a vitória de Bolsonaro ou acredita que o Lula conseguiu construir uma vantagem que é difícil de ser superada? Não, é como você disse, Tiago. As últimas pesquisas que ainda dão uma posição de vantagem para Lula... O senhor confia no resultado das pesquisas? Mais ou menos. Vou dizer a você por que mais ou menos. O que está ocorrendo nessa reta final? Há um sentimento em que a candidatura de Bolsonaro está crescendo. Eu acho que as pessoas percebem isso. O que, que a última pesquisa do IPEC mostrou? Uma queda de 1 ponto em Lula e uma subida de 1 ponto em Bolsonaro. Isso é altamente importante? Não. Mas significa uma tendência? Sim. Até porque tem se repetido em outras pesquisas, né? Isso. O que é que está em curso? Uma ação nas mega estruturas eleitorais do Brasil. Quais são? Minas Gerais e São Paulo. Em São Paulo, a candidatura de Tarcísio Freitas está consolidada, acho que vai ganhar a eleição. Ele é um soldado, aí esse é, porque é capitão do Exército. Muito bom ministro, diga-se de passagem, da infraestrutura. Ele está empenhado até a tampa em colar o voto dele com o Bolsonaro. Em Minas Gerais, um outro governador muito bem avaliado, chamado Zema, está, como me disseram os mineiros com quem eu me encontrei em Brasília agora, o presidente da OAB de Minas e um popular, um senhor que embarcou no mesmo voo que eu vim agora e na sala de espera tirou a fotografia comigo, me reconheceu e me disse que realmente Zema está empenhadíssimo na campanha de Bolsonaro e que vai sair de uma pequena derrota para uma boa vitória em Minas Gerais. Se acontecer isso, se no Rio de Janeiro, onde o governador está atuando fortemente, em São Paulo e em Minas Gerais, que são os três maiores eleitorados do Brasil, você tiver uma ação coordenada de crescimento de Bolsonaro, ele pode empatar o jogo aí. Se o Nordeste diminuir a vantagem, a coisa melhora mais aí do Bolsonaro. Agora, você tem uma série de C. Só que estes C estão em curso. Eles não estão sendo trabalhados para acontecer. Eles já estão acontecendo. Então, a chance de uma virada na eleição daqui até o próximo domingo existe? Existe, sim. Ela é certa? Claro que não é certa. Mas ela é possível. Senador, essa situação aí do muito tem se reclamado do uso da máquina que o presidente Bolsonaro atropelou todas as eleições, havia os governos utilizando até um determinado momento. Nesse agora, você tem essa questão dos auxílios, está institucionalizado pela voz da oposição o uso da máquina. O senhor acha que isso funciona na eleição, esse pagamento de auxílio, alguns benefícios que estão sendo postos, inclusive, para acontecer agora nessa reta final? Só um detalhe, ontem, inclusive, o Ministério Público de Contas pediu até a suspensão do empréstimo consignado no Auxílio Brasil junto à Caixa, né? Vendo aí como uma medida eleitoreira. Bom, veja bem, essa é uma questão que não é de agora, é da vida inteira, são ações de governo que existem, essas ações não são de agora, elas já vinham existindo, elas estão no foco da denúncia porque elas vinham existindo e elas produzem resultado eleitoral. É claro que elas produzem resultado eleitoral. Agora, você tinha que ter evitado isso lá atrás, há 6 meses ou 1 ano atrás. Porque elas não são recentes, elas não são de agora. O que não pode é haver, na hora da eleição, aí é condenável, o uso da máquina pública ou do dinheiro público para mover votos. Agora, ações pretéritas que até existiram de outros governos e que foram aperfeiçoadas e que produzem resultado eleitoral, aí faz parte do jogo. Senador, a próxima eleição já está em vistas aí, que é a eleição de prefeitos, né? No caso de Natal, fala-se na candidatura de Paulinho Freire, que agora se fortaleceu sendo deputado federal. Paulinho Freire é candidato do União Brasil a prefeito de Natal? Depende.
Se Bolsonaro ganha a eleição, ele é um candidato muito forte. Se Lula ganha a eleição, a deputada Natália é uma candidata muito forte. Isso é uma questão para se avaliar depois da eleição presidencial. Que Paulinho Freire, que teve uma bela votação, ele teve 25 mil votos em Natal, é um candidato muito forte do nosso sistema, é sim. Agora, ele é deputado federal eleito e ele vai, na hora certa, emitir a opinião dele, vai avaliar com os companheiros dele da viabilidade de vitória e da conveniência dele deixar o mandato de deputado federal para disputar o lugar que ele realmente anseia. É uma coisa que ele o realizaria do ponto de vista político, seria o exercício da prefeitura da tal. Mas essa é uma questão para ser avaliada e decidida um pouco mais para frente. E nessas conversas com o prefeito de Natal, que ele participou inclusive com o senhor, houve alguma conversa sobre a sucessão de Álvaro? Tem algum veto dele? Tem alguma nem veto, mas tem alguma preferência? Não, veto não. Álvaro não tem candidato nós hoje. Nós conversamos claramente e nós temos um pacto de andarmos juntos, União Brasil e Álvaro Dias, com quem o União Brasil tem muito boa relação, excelente relação, nós caminharmos juntos sob o comando de Álvaro Dias. É claro que ele vai comandar o processo da sua própria sucessão. Agora, sem vetos. Se candidato a não é o mais simpático a Álvaro, mas é quem mais tem condições de ganhar a eleição, não haverá veto. Nem de nossa parte há um bom candidato de Álvaro, nem de Álvaro há um bom candidato do União Brasil, dentro de uma composição que até agora funcionou bem. Mas hoje o nome vislumbrado é o de Paulinho Freire ou há outros nomes? Não, o senhor poderia citar Paulinho algum? Paulinho Freire é um nome cogitado, mas não, nós estamos tão distantes disso, não há nome consolidado nem imposto, não. É um nome lembrado pelo potencial eleitoral que se supunha que ele tinha e que as urnas mostraram que ele tem. O senhor não participou da eleição na condição de candidato, mas aí está consolidando aí um retorno ou não saída da vida pública com o comando do União Brasil. Zé Agripino poderá ser candidato a algum cargo eletivo ainda nas eleições futuras? Viu uma chance, eu fiz uma opção. Eu não me aposentei por hipótese alguma. O povo do Rio Grande do Norte me elegeu 2 vezes governador e 4 vezes senador. Eu fui líder de oposição, fui presidente de partido, fui líder de partido, fui 2 vezes governador. Eu não tenho o direito de me aposentar e de entregar a experiência dos cargos que eu exerci em nome do povo do Rio Grande do Norte e jogar essa experiência no lixo. Eu tenho que usá-la em favor do povo do Rio Grande do Norte. Qual foi a opção que eu fiz? Presidindo um partido, eleger pessoas em quem eu confio para que eles sejam os pontas de lança da nossa ação em Brasília e aqui na Assembleia Legislativa. Agora, para isso eu não preciso de mandato. Eu não preciso. Esse telefonezinho aqui, Túlio, fala com quem quer que eu precise, independente de mandato. Agora, que o mandato dos deputados federais e estaduais vai aumentar o poder desse telefonezinho? Vai! Agora, será que para falar com o ministro A, B, C, com o Supremo Tribunal A, B, eu preciso do mandato? Não preciso. Agora, eu vou abrir mão da experiência, dos conhecimentos que eu tenho, da influência que eu construí ao longo de anos e anos em favor do Rio Grande do Norte. Vou pegar esse capital que é do Rio Grande do Norte e jogar fora, por hipótese alguma. Eu não teria o direito de fazer isso diante da responsabilidade com o povo do Rio Grande do Norte. Senador, quero agradecer imensamente sua participação aqui no 12.98, sou sempre cortês aqui, gentil conosco aqui, sempre atende aos nossos pedidos, vem aqui, esclarece tudo o que a gente pede, né? Obrigado pela sua participação mais uma vez aqui conosco. É um prazer, eu estava devendo aqui a Túlio, a vocês, a minha participação no programa e aqui tá o débito. Tá pago. Pena que Karina não tinha presente porque ela me convidou e eu não pude atender. Mas ela inclusive mandou uma mensagem pedindo desculpas por não estar aqui presente. Ótimo. O importante é estar aqui participando com vocês e tendo a oportunidade de emitir as minhas opiniões. Um grande abraço para vocês dois e para todos aqueles que nos viram e ouviram pela 98. Obrigado, senador Zé Agripino. Vamos para o intervalo comercial, daqui a pouco a gente volta. Estamos apresentando 12.98. Oferecimento. Não tem plano? Tem Multimedical. Expert Turismo. Vem pra Seminovos Movida Natal, que aqui tem negócio. E Colégio Porto, evoluindo com você.
os melhores roteiros no Brasil e no exterior estão na Expert Turismo. Planos de Réveillon, cruzeiros e os tradicionais grupos exclusivos. Várias opções com pagamento em até 10 vezes no cartão. Na Afonso Pena, 1192 Tirol. Além de muito conforto, conte com profissionais preparados para te atender e assessorar em viagens a qualquer parte do mundo. Expert Turismo, especialista em te levar cada vez mais longe. Ligue 3301-5386. Chegou o Nordestão para você. Um programa de fidelidade com benefícios de verdade. Tomate Santa Adélia, quilo, 2,29. Ameixa fresca, piquenique, doce mel, 500 gramas, ou pera pacas, quilo, 9,90. Kiwi, 600 gramas, ou laranja Bahia importada, quilo, 12,99. Alho roxo nacional, quilo, 16,99. Queijo mussarela importado, quilo, 37,99. Nordestão, da nossa casa pra sua. Atenção, sua parabólica tradicional vai deixar de funcionar. Não fique sem ver sua novela, as notícias e tudo que você mais gosta. Troque já pela nova parabólica digital para não ficar sem TV. E você vai ter mais qualidade de som e imagem. Não perca tempo. Saiba se você tem direito ao kit gratuito com antena, receptor e controle remoto. Ligue 0800-729-2404 ou acesse sigaantenado.com.br e informe seu CPF. Ei, se liga, vai rolar o maior evento de empreendedorismo inovador do estado, o GoRN. Reúne a galera de startups, tecnologia, games e transformação digital em um evento repleto de inovação, criatividade e, claro, conexões. 28 e 29 de outubro, no Centro de Convenções de Natal. Acesse o site gorn.com.br e inscreva-se. Powered by Sebrae RN, patrocínio ActiveSoft, Zaz Internet, Banco do Nordeste e SafeTech. O Carnatal já começou. A espera acabou. Agora é você e o Brasil inteiro no melhor Carnatal de todos os tempos. Tem festa no Corredor da Folia. E tem muita festa no Camarote. Com visão do trio na Avenida. Continuando com shows até o dia raiar no gramado do Arena. 12 horas de festa. 12 horas na sexta. No sábado e no domingo. Se prepare que o novo Carnatal tá chegando. Garanta seu ingresso em acessotickets.com ou na Central do Carnatal no Natal Shopping. Carnatal é Brasil. Carnatal é você. Sorria 98. Quem é a ótica que olha por você e tem essência potiguar? Potiguar, potiguar. Atendimento personalizado e faz de tudo pra facilitar. Potiguar, potiguar. Laboratório próprio 100% digital. Rapidez de entrega e o preço sensacional. 991-866161. É daqui, é da gente, é potiguar. Potiguar Laboratório Ótico. É daqui, é da gente, é Potiguar. Natal, Barnamirim, Macaíba, Mossoró, Açu e Pau dos Ferros. Fala, Simone Tebet. Em 4 anos de Bolsonaro, a vida piorou. Deboche com a pandemia, descaso com o meio ambiente, um desastre na economia. 33 milhões de brasileiros passam fome. Quase 80% das famílias estão endividadas. O Brasil não aguenta mais Bolsonaro. Agora, podemos mudar. Por isso, estou com Lula. Apesar das diferenças, o que nos une é muito maior. A democracia e o futuro do nosso país. Vamos com Lula, pelo Brasil. É 13! Rastapé Casa de Forró apresenta sexta 28, Johnny Cortez e Cavalo de Pau. Cavalo de Pau, sexta 28. E sábado 29. 1, 2, 3 e diz sim. Alanzinho Coreano e Cavaleiros do Forró. Sábado 29, Cavaleiros. Mais informações, rastapecasadeforró.com.br. Sabe quem está de volta? Ela, a Bote Promo. Aproveite, porque são até 30% off em mais de 400 produtos no Boticário. Tem perfumaria, cuidados com o corpo e com os cabelos e make. E tem até lançamento com desconto. Corra! Passe em uma loja, procure um revendedor, compre pelo site ou pelo WhatsApp oficial 0800-744-0010 e aproveite. Bote Promo é o Boticário. Promoção válida até 30 de outubro. Consulte condições nos canais de venda. Minuto da Câmara. A Comissão de Justiça da Câmara Municipal de Natal aprovou a criação de um programa permanente de prevenção a sequestros e auxílio na busca por pessoas desaparecidas.
A Câmara, em parceria com o Grupo Reviver, realizou um mutirão de mamografias gratuitas, além da oferta de serviços de beleza. Os parlamentares de Natal derrubaram o veto do Executivo ao projeto do vereador Tércio Tinoco, que prevê a construção de um centro de reabilitação para deficiências genéticas ou adquiridas. O Executivo fez o veto integral a esse projeto de lei. E essa casa conseguimos derrubar por todos os meus colegas, a qual faço um agradecimento, conseguimos derrubar esse veto em relação ao PPA. E aí agora vamos batalhar agora recursos para colocar em prática nos próximos anos aí, para as pessoas com deficiência ter um centro de reabilitação aqui na nossa capital. Câmara Municipal de Natal, trabalhando pelo bem da nossa cidade. Confira as super ofertas de aniversário Cidade 20 anos. Mistura láctea condensada Italac TP 395 gramas, R$3,79. Leite UHT Betânia com tampa 1 litro, R$5,39. Desodorante aéreo Above 90 gramas, R$5,99. Suco Nina 200 ml sabores, R$0,99. E filé de peito de frango Jaguar congelado quilo, R$16,29. Aniversário 20 anos do Cidade, um festival de economia. 12 em ponto 98. Estamos de volta, são 13 horas 31 minutos, 12 em ponto 98 ao vivo pra você. Olha, o ex-governador de São Paulo, João Dória, tá fora do PSDB, viu, Túlio Lemos? Depois de 22 anos no partido, João Dória agora não é mais tucano. Era algo já esperado, né? João Dória teve aquele problema todo com o partido, ganhou as prévias, mas não levou, depois acabou retirando a candidatura à presidência da República. Enfim, vai se dedicar agora à iniciativa privada, né? Você acha que tem futuro político, João Dória, ainda? Acabou. Eu acho que é muito difícil dizer isso, que um político morreu, né? Porque ele sempre pode se renovar e os fatos... E João Dória é bom. Os fatos políticos mostram isso. A gente estava aqui diante de Agripino, que ganhou a eleição para Aloysio em 82 por 107 mil votos de maioria, todo mundo dizendo que Aloysio estava morto. Pouco tempo depois, Aloysio virou ministro, depois se elegeu deputado federal junto com outro filho, elegeu os dois filhos gêmeos. Então, político dificilmente morre quando ele está em atividade. O problema é que João Dória teve uma carreira meteórica, né? E trocou os pés pelas mãos no momento. Tudo é aquele momento de você fazer a escolha, né? João vinha num momento muito bom. Ele se reelegeria governador de São Paulo com uma certa facilidade. Eu estou dizendo isso, não é um exercício de futurologia. O cenário mostrava isso. Tanto é que ele tinha vários partidos querendo apoiá-lo, com vistas à reeleição dele, mas ninguém queria concorrer diretamente com ele porque ele estava bem. Ele começou a ficar mal quando ele esqueceu. São Paulo começou a fazer um trabalho de comprar as bases do PSDB no país inteiro para ser o candidato do partido forçadamente. E aí essa situação prejudicou, porque o cenário do PSDB, que saiu muito menor do que entrou, aliás, nem entrou na eleição presidencial, e olha que o PSDB já governou o país por 8 anos com Fernando Henrique, depois disputou de igual para igual com o PT, né? Era o protagonista, ou era o principal ou a segunda força, e chegou por força de João Dória, né? Poderia ter sido governador novamente de São Paulo e ter dado espaço para um camarada que vinha crescendo com um nome novo, chamando a atenção de forma diferenciada, que era o governador do Rio Grande do Sul, Eduardo Leite, que estaria numa condição diferenciada, fugindo dessa polarização no primeiro turno, que Ciro perdeu a grande oportunidade de ser o Eduardo Campos, que não conseguiu sê-lo de forma integral porque morreu, né? Mas Ciro não conseguiu, tanto é que Simone passou à frente de Ciro porque teve uma postura diferenciada. Você imagine Eduardo Campos com a história que ele tinha no governo do Rio Grande do Sul. Aí também vai e termina cometendo outro erro. Ele sai para ele se desincompatibiliza para ser candidato a presidente da República, perde as prévias, diz que não vai ser candidato a governador, depois volta para ser candidato a governador. Inacreditável. E aí ele estava naquele momento, era imbatível praticamente, né? Como candidato à reeleição.
mas aí termina hoje numa dificuldade lá no Rio Grande do Sul. Então, essa questão de João Dória, eu acho que ele dá uma quarentena legal na questão política. O que ele fez sempre vai ser lembrado de positivo ou de negativo, principalmente o positivo se ele tiver um acervo para mostrar mais adiante. Mas ele se mostrou um camarada tão sem habilidade. Isso, midiático demais. Midiático, né? Muito falso, é um farsante da política, como eu já vi alguns, eu tive contato com alguns políticos, você vê de imediato, e mesmo aqueles que você não vê, mas você pelas ações deles, né? Uma vez chegou aqui no Rio Grande do Norte aquele governador do Rio, que havia sido governador do Rio, Antony Garotinho, candidato a presidente. Quando eu batei os olhos em cima, eu disse, esse cabo é a maior farsa da política, farsa na religião, farsa na política, e aí terminou realmente quem era aquele cara. Então, João Dória, ele passa uma falsidade muito grande. Ele cresceu na política de São Paulo muito mais pelos objetivos que ele conquistou, o que ele estava fazendo como prefeito, do que com a mídia. E ele achava que a mídia era suficiente. E a mídia mostrava ele um grande farsante da história com aquele cenário que ele pintava. Então, acho que o fim de João Dória é voltar à iniciativa privada, que é um cara rico, vai ficar aí curtindo sua vida, bem distante do dia. Mas termina muito mal, né? É. E Lula foi ontem lá no podcast Flow, você viu, Túlio Lemos? Não vi. Pois é, ele foi lá, falar. Bateu o recorde, foi o maior número de espectadores simultâneos da história de podcasts naquele formato, mais de 1 milhão de espectadores simultâneos acompanhando a entrevista de Lula no Flow Podcast, chegou a bater quase 1 milhão e 100 mil. E nessa entrevista de cerca de 2 horas, inclusive houve uma crítica, porque o Flow Podcast costuma entrevistar as pessoas por 5-6 horas. Bolsonaro foi lá, passou mais de 5 horas. Lula, quando deu quase duas horas de entrevista, Gleisi Hoffmann pediu para encerrar, porque ele tem outro compromisso de campanha. O pessoal fez até uma crítica: será que tem algum compromisso de campanha mais importante do que falar para 1 milhão de pessoas? Mas acabou a entrevista com 2 horas de duração, foi uma entrevista mais curta. E a gente separou até um trechinho aí de Lula lá no Flow Podcast, falando sobre aquela questão. Não tá no ponto, não, né? Então. Não, eu vou falar primeiro sobre o que você falou aí, Rebolo, sobre essa questão do quantitativo de pessoas assistindo. Veja só, isso pode ser absolutamente importante, fundamental nesse momento do segundo turno, como pode ser irrelevante. Por quê? Ele teve 1 milhão de pessoas assistindo. Ele teve 40, 50 milhões de 30 milhões de votos. Ou seja, 1 milhão está se chamando atenção porque simultaneamente foi o recorde mundial, inclusive. Ele teve o dobro de Bolsonaro, mas veja só, para mim, o que é que eu falo que pode ser paradoxal, mas ele pode ser irrelevante e importante ao mesmo tempo. Por quê? Desse 1 milhão de pessoas, se Lula tiver falado para o seu exército vermelho, não valeu de absolutamente nada. Só alimentou a luta, só alimentou, só deu gás para ir para o segundo turno agora com mais força e tal. Não arranjou um voto que sequer do indeciso. Agora, se alguém teve vontade de assistir e que esse alguém é indeciso, uma só pessoa, ele já valeu pelo 1 milhão. Então, se ele falou, como o Bolsonaro fala, as lives de Bolsonaro, se ele está falando para a sua bolha, não representa nada. Pelo contrário, tem que ter cuidado para não dar uma deslizada, como foi com o Bolsonaro naquela live que ele falou das venezuelanas. Você está falando para a sua bolha e tem risco. Mas se ele estiver falando, seja Bolsonaro, seja Lula, eles precisam falar, Rebolo, para o jovem. Existem muitos jovens que querem sair. Ele falou, e aí teve até alguns trechos que Lula ali deu algumas declarações que alguns setores não ficaram felizes com as declarações de Lula. Por exemplo, o público LGBT, né? Lula deu uma declaração lá falando de, o cara nasce homem, depois vira mulher. Então, assim, foi interpretado até como uma fala transfóbica de Lula. A história... Porque, assim, Lula quis se defender das fake news que plantam contra ele e acabou exagerando ali nas suas colocações. Foi quando ele foi falar da questão do banheiro unissex. Então, assim, ele fala para os indecisos, mas ao mesmo tempo ele pode colocar em risco um eleitor que já tá fiel a ele, claro, né? Claro, claro que sim. É o que aconteceu, é o que eu tô falando. É um deslize. Esse público, quando ele é 100% favorável, ele lhe cria uma autoconfiança que aí você já ganhou.
Então essa autoconfiança faz com que você diga qualquer besteira porque acha que tá tudo bem, tá todo mundo ali no aplauso. Foi assim com o Bolsonaro agora recente, ele tá tentando desmanchar essa questão das venezuelanas. Não tá fácil porque a palavra dele foi muito forte. E eu não falo só na questão do pintar o clima. O pintar o clima, não adianta tentar dizer que pintou um clima que ele usa essa gíria. É mentira. Pintou um clima da questão sexual, da questão de desejo, da questão de interesse. Ele já fez isso com algum adolescente? Ah, evidentemente que não, ou até o momento nunca se viu falar nada disso. Mas o principal não foi esse, né? O principal foi o outro da questão, simplesmente dele falar de que as meninas estavam vestidas ali, que estavam para fazer programa. Então é muito forte isso, você. E foi fruto de quê? Fruto da autoconfiança de estar num ambiente achando que está tudo bem para ele. 13 horas e 40 minutos. Deixa eu dar um recado aqui agora, Túlio Lemos, para quem está ouvindo aqui o 12.98 da Expert Turismo. Chegou a hora de falar sobre viagem, né, gente? É bom demais viajar, né? Você já pensou em ir para a África do Sul para fazer um safari pelas savanas e ver de perto os Big Fives, os 5 maiores animais do mundo? Sabe quais são, Túlio Lemos? Os Big Fives? É o leopardo, o elefante, o rinoceronte, o leão e o búfalo, viu? Então, você pode ver todos esses Big Fives aí na África do Sul. E você pode fazer essa viagem incrível no ano que vem, 2023, com a Expert Turismo, com condições de parcelamento imperdíveis. Lá você vai conhecer também o primeiro hotel 6 estrelas do mundo. Vai passear por Joanesburgo, Cape Town, Cidade do Cabo, conhecer aquelas sedes da Copa e muito mais. Faça o seguinte, liga lá para Mônica Umbelino, da Expert Turismo, que ela vai organizar tudo para você com facilidade para você viajar já. 3301-5386. 3301-5386. Expert Turismo, especialista em te fazer ir cada vez mais longe. 13 horas e 41 minutos. Olha só, gente, os casos de varíola dos macacos chegaram a 102 aqui no Rio Grande do Norte. Já são 14 municípios com registro da doença. É, não temos ainda registro de casos mais graves, né, Túlio Lemos? Mas é uma preocupação essa história da varíola dos macacos, né? Não deixa de ser. É sempre uma preocupação porque ninguém está livre de se contaminar. Então é preciso realmente muito cuidado. A gente não é com o susto com a questão que a gente viu em relação à Covid, mas é uma preocupação. Uma outra preocupação é com relação à vacinação, né? A vacinação aqui em Natal tá muito baixa, né, Túlio Lemos? Especialmente contra a poliomielite, né? A polio, que é uma doença que tá erradicada no país já, mas está voltando, já tem aí alguns possíveis casos em investigação, tudo isso pela queda na cobertura vacinal. E a queda na cobertura vacinal, ela se deve a principalmente esse período que a gente passou politizando, partidarizando a questão da vacina. Quem era contra a vacina era de Bolsonaro, quem era a favor da vacina era contra Bolsonaro, e isso terminou prejudicando, fazendo com que os pais fossem absorvidos por esse sentimento de dúvida em relação à vacina, coisa que nunca tinha acontecido na história recente do país, e aí estamos com a volta, né? Uma coisa primitiva, absurda, jurássica, estamos com a volta da poliomielite, que vai transformar pessoas sãs em vítimas de paralisia infantil. Aqui, só para ter uma ideia, Natal está na lanterna do estado, dos 167 municípios, com um detalhe: nós, Natal aqui principalmente, está conseguindo vacinar mais animal, ou seja, mais cães e gatos, do que crianças, né? Isso aí é uma coisa para se refletir. E o prefeito é médico, né? 13 horas e 43 minutos. Eu dou um recado para você aqui agora da Movida Seminovos. Se você tá procurando os seminovos mais novos que você já viu, então não precisa mais ficar rodando por aí não, viu? É só você passar na Seminovos Movida de Natal. Lá sempre tem um bom negócio para você. Só na Seminovos Movida você encontra automóveis com a menor quilometragem do mercado, além de condições facilitadas como entrada em 12 vezes sem juros e um ano de garantia para todos os modelos, sem falar nas melhores ofertas. Aproveite, a Seminovos Movida está na Avenida Engenheiro Roberto Freire, número 791, em Capim Macio. Vá agora mesmo fazer uma visita na loja ou acesse seminovosmovida.com.br. seminovosmovida.com.br. Valeu, Tiago Rebolo. Um abraço aí para Alec e Edmilson do Forró Dosado. Alô, Cibá e Fábia Honorato. Hoje tem Flamengo e Corinthians, né, Rebolo?
É isso aí, à noite vamos acompanhar. Vamos lá. Eu Lemos, 12 em ponto vai ficando por esse aqui. O bazão vai estar aberto. Agradecendo a todos pelo carinho da audiência, pela companhia. Vem aí agora o show da tarde pra você na sequência da nossa programação. À noite eu volto com o Repórter 98 às 18 horas e amanhã às 12h10 tem 12 em ponto com Túlio Lemos e Ana Karina Castro. Valeu, abraço e até amanhã, se Deus quiser. Um abraço. Você acabou de ouvir 12 em ponto 98. Oferecimento. Não tem plano? Tem Multimedical. Presidente Bandeira Alecrim. Ligações ou WhatsApp 2030-8004. A Expert Turismo é especialista em te levar cada vez mais longe. Saiba mais em 3301-5386. Vem pra Seminovos Movida Natal, que aqui tem negócio. E Colégio Porto, evoluindo com você. Vem aí, programa.